que eu vou usar hoje vai ser a NGA Soccer Legacy com a palma branca, sensacional. Já usei ali no aquecimento, ó. É, gatos voadores, estamos aqui de volta. Agora o jogo é Vitória contra o Ceará. Ceará que vem de uma vitória, 2-1 contra os adversários. A galera aqui aproveita sempre quando a galera sai para poder bater uma bolinha, né? Então é isso. Vamos tentar ficar melhores do que o Ceará e fazer alguns gols em cima dele. Vou botar aqui a câmera. Vai ficar assim mesmo. Consegue dar um nó aqui pra puxar aqui atrás, ó? Por favor? É só amarrar aqui mesmo, qualquer nó, pô, qualquer nó. É um nó, pô, peraí. Nunca amarraram um cadastro não, foi? Dois aí na barreira, ó. Dois aí, olha pra mim, olha pra mim. Vem, sai, vem, sai, vem, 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 vem. Aí, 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 aí. Vixe, Ravi! Olha a esquerda aberta lá, ó! Ó!
da live. Que é músculo da perna. Fica aqui, Vitória. Fica aqui, time. Catou muito, velho. Valeu. Toma um gol de vacilo. É, gatos voadores. Acabou aqui o segundo jogo. A gente perdeu. Tomamos um gol de vacilo. Né? É, a bola tava na minha mão. Minha parte eu fiz. Fiz algumas boas defesas difíceis também. Mas infelizmente a gente não conseguiu nem empatar. Então perdemos. Então a gente tá com um empate e uma derrota. Um ponto só é muito ruim. Então assim, a possibilidade que a gente seja eliminado já aumenta um pouco. Agora a gente vai jogar contra o Fortaleza e esperar fazer, pelo menos ganhar, né, uma vitória. E ver como é que tá a pontuação das outras equipes. Vamos lá, mas esse jogo você só vai ver no próximo vídeo. Valeu!